Oi, gente. Estou animada para compartilhar dicas valiosas. Se prepare para um review repleto de orientações úteis que irão guiar você na escolha perfeita. A Smart TV 50, 4K LG UHD ThinQ Inteligência Artificial é uma escolha excepcional para quem busca uma experiência de entretenimento de alta qualidade. Com resolução 4K UHD, essa TV oferece imagens incrivelmente nítidas e detalhadas. Proporcionando uma imersão visual única em suas sessões de filmes, séries e jogos. O suporte à tecnologia FINC e inteligência artificial e a integração com assistentes virtuais como Google Assistente e Alexa conferem a esta TV uma funcionalidade inteligente avançada. O controle por voz facilita a navegação e o acesso a conteúdos, tornando a experiência do usuário mais intuitiva e conveniente. A conectividade Bluetooth e Airplay 2 ampliam as opções de reprodução de mídia, permitindo que você compartilhe facilmente conteúdos de dispositivos compatíveis, como smartphones e tablets na tela grande. Os três portas HDMI proporcionam flexibilidade na conexão de consoles de jogos, decodificadores e outros dispositivos. O design elegante e minimalista da TV LG adiciona um toque sofisticado à sua sala de estar. A moldura fina maximiza a área útil da tela, oferecendo uma visão mais envolvente. A HDR aprimora o contraste e a reprodução de cores, proporcionando uma qualidade de imagem vibrante e realista. A experiência de áudio não fica para trás, graças ao sistema de som potente integrado, que entrega um som imersivo para complementar a qualidade visual. Em resumo, é uma escolha excelente para quem procura uma TV inteligente. Elegante e com desempenho visual superior, invista na qualidade de entretenimento para sua casa com esta impressionante Smart TV da LG. Se você assistiu até o final, deixa um coraçãozinho nos comentários. Disponibilizei um link para facilitar sua navegação direta às ofertas destacadas. Não perca a chance de descobrir produtos incríveis e aproveitar promoções exclusivas. E depois me conta aqui nos comentários. Beijos. Ah, e não esquece de se inscrever no meu canal para não perder nenhum vídeo. E claro, não se esqueça de compartilhar sua opinião nos comentários. Vocês fazem toda a diferença.